Fala pessoal, tudo bem com vocês? A visita hoje é aqui no setor Marista, na rua 135, empreendimento do grupo CF+. Eu vou te apresentar o Chateau Provence, essa unidade com 4 suítes, com 277 metros quadrados e esse lazer magnífico na cobertura. Acompanhe essa unidade! Pessoal, reparem nos diferenciais desse apartamento, rodapé embutido, persianas motorizadas em todas as suítes e cozinha, banheira e espaço para closet na suíte master e possui também manta acústica em toda a área íntima para garantir o ambiente ideal para suas noites de sono. Todas as unidades são voltadas para o sol da manhã e o empreendimento conta com aquecimento solar, estação de tratamento de água e um exclusivo rooftop de lazer para os seus moradores. Toda a exclusividade é aliada ao cuidado com o meio ambiente. Já consegue imaginar sua família usufruindo de tudo isso? Entre em contato para agendar a sua visita e se você gostar desse vídeo, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no nosso canal e compartilhar com seus amigos. O seu corretor, Marcelo Azeredo.